Então, essa é a maneira como um oftalmologista escreve e como as lentes estão escritas na tua receita. E aí dá para saber se tu tem miopia, hipermetropia, astigmatismo e presbiopia, que é esse reforço para perto. É assim que a gente faz, assim que a gente lê uma receita de óculos.